Pastor Loival, já está por ti. Nossa irmã missionária Eva também pode vir? Pode vir. Aleluia. Receba esta unção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor Jesus de Nazaré, abre a janela do céu, Senhor. Sela com o Espírito Santo a vitória, a cura, a prosperidade. Em nome de Jesus, o Filho. Aleluia! Aleluia! Sim, meu Deus! Receba esta unção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a presença do Pai, do Filho e do Espírito Santo desça sobre a sua vida, trazendo cura. Aleluia! Te abençoando, te fazendo uma pessoa vitoriosa. Em nome do Senhor Jesus. Que vive e reina para sempre. Amém. Glórias ao Senhor. Aleluia. Receba esta unção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a presença do Pai, a presença do Filho, a presença do Espírito Santo desça sobre a sua vida. Em nome de Jesus, São Nazareno, meu Deus, com mais fogo, com mais glória. Em nome de Jesus, São Nazareno, que o Senhor venha, meu Pai, restaurar. Que o Senhor venha curar. Que o Senhor venha operar o sobrenatural, meu Pai. Na vida da tua serva. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Que eu vive e reina para sempre. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Receba esta unção em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Que a presença do Pai, a presença do Filho e do Espírito Santo desça sobre a sua vida para te curar, aleluia, para te capacitar, aleluia, para uma vida de mais vitória, para ser a mensageira do Rei, Orião da Labaia, em nome de Jesus o Nazareno, em nome de Jesus o Nazareno, recebe, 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 em nome de Jesus, aleluia, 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 aleluia. Tome posse da vitória. Tome posse da vitória em nome de Jesus São Nazareno. Com glórias e glórias e glórias e glória, glória, glória a Deus. Oh, aleluia, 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 aleluia. Louvado e glorificado seja o nome do Senhor Jesus. Receba esta unção em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo desça sobre a sua vida para te curar, para te transformar, para te revestir. Oh, aleluia! Orianda, labaia, recebe! Em nome de Jesus, São Nazareno, que a glória do Pai, a glória do Filho, a glória do Espírito Santo envolva a sua vida no manto do Senhor, para ser uma mensageira do Senhor, para anunciar a palavra do Senhor, em nome de Jesus. Louvado seja Deus. Receba esta unção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo cresça, floresça, permaneça, cresça, floresça, permaneça na sua vida. Enche mais, meu Pai, a tua serva da tua glória, do teu poder, Senhor, para que o Senhor possa usá-la com mais perfeição na tua obra. Chame para subir, canta lá para subir, me anda, me declama lá. Tome posse da vitória. Recebe, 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 recebe em nome de Jesus, São Nazareno. Restaura, meu Pai, a saúde da tua serva. Faz o sobrenatural acontecer para a glória do Pai, para a glória do Filho e do Espírito Santo de Deus. Glorianda Lamaia. Aleluia, aleluia. Recebe esta unção em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo de Deus cresça, floresça, permaneça. Cresça, floresça, permaneça. Deus, enche,
Enche, meu Pai, este vaso da tua glória e do teu poder. Levanta esta irmã, Senhor, como mensageira da tua palavra. Levanta para pregar a tua palavra. Orienta la para la para por inimigo da palavra. Recebe, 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 recebe em nome de Jesus. A presença do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Recebe esta unção em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. E que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo cresça, floresça sobre a sua vida, em nome de Jesus. Oh, aleluia. Confirma a bênção, meu Deus. Em nome de Jesus, Senhor Nazareno. Aleluia, aleluia. Receba esta unção em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. E que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo cresça, floresça, permaneça sobre a sua vida. Faça dele, meu Pai, um verdadeiro atalaia, Senhor, para anunciar a tua palavra. Em nome do Senhor Jesus, recebe, recebe, recebe em nome de Jesus uma nova unção em nome do Senhor Jesus. Aleluia! Aleluia! A glória a Deus! Sim, meu Pai! Glória a Deus! Receba esta unção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo cresça, floresça, cresça, floresça, permaneça. Deus tem que entregar a sua reclama lá. Em nome de Jesus, Deusinho Pai, enche, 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 enche mais o teu servo, da tua glória, meu Pai, para que você venha usar com mais poder e autoridade, para juntar a glória para ti, Senhor. Em nome de Jesus, Nazareno, tome posse da vitória, em nome do Senhor Jesus. Que a glória do Pai, que a glória do Filho, que a glória do Espírito Santo cresça, floresça, permaneça mais e mais na minha vida, em nome de Jesus. Graças a Deus. Glória ao Espírito Santo de Deus.
Mas graças a Deus, que já me deu a vitória. Por nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, abre, meu Deus, a janela do céu, em direção do irmão Sérgio, Senhor, vai dar ele a bênção e a vitória, visita o seu lar, visita os seus filhos, visita sua esposa, meu Deus e meu Pai, trabalha, Senhor, na vida do teu servo, e dá ele a bênção, dá ele a vitória, em nome do Senhor Jesus. Aleluia, amém. Glória a Deus, aleluia, oh, glória a Deus. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo Nazareno, abre o céu, meu Deus, meu Pai, em direção do irmão Breve, em direção do Estéreo, em direção do Evangelho Pai. Ó Deus poderoso, confirma a bênção e a vitória em nome de Jesus. Amém. Agora, irmãos, chegou o momento, quem pode ofertar nesta